Se você também sofre de bruxismo, os seus dentes podem também ficar assim. Então, se você sente cansaço demais ao acordar, dores nessa articulação aqui da mandíbula, dores aqui na nuca, e aí você às vezes vai comer alguma coisa ou ficar com a boca aberta e aí sente muita dor, sente cansaço ao deixar a sua boca durante muito tempo aberta, então saiba que você pode estar sim com esse problema. E não é só isso, você pode também ter algum trauma dental. Pode acontecer o seu dente fraturar e aí ter que fazer algum tratamento de canal.